Muito bom, boa noite. É uma alegria apresentar o Marco Aurélio Souza para vocês, que o Eder já mencionou, foi prefeito em Jacareí, foi deputado estadual, e nós tivemos uma oportunidade muito especial de fazer um programa de formação de estudos na Alemanha, muitos anos atrás, e desde então a gente mantém uma amizade muito estreita. Tivemos lá exatamente vendo o que é na prática um país federativo, muito descentralizado, com 12 mil prefeituras, e o Marco naquela altura era prefeito e outros prefeitos junto conosco lá. Foi muito interessante ver a força da vida política local. É um sistema parlamentarista, então as câmaras de vereadores têm um peso muito forte na política, e o peso dos municípios que se integram em uma espécie de governo regional, nos Landkreis, e a gente ficou um pouco babando de ver como as coisas acontecem lá para valer. É uma cidadania, uma dinâmica democrática muito forte. Os municípios têm um orçamento muito robusto, tem 30% do bolo tributário na Alemanha fica com os municípios, eles não vivem da transferência do FPM, mas com arrecadação própria, mesmo os pequenos. E a gente compartilha esse ideal do fortalecimento da democracia, do poder local, desde então. E o Marco é uma referência para nós também, e é um pouco dessa ideia, desse encontro de hoje. É uma pessoa que vive a sua fé de uma forma muito engajada e discerniu a vocação política, a entrar na política municipal, a partir de um contexto de envolvimento com a igreja, com os seus pais. Como esse curso são os princípios para a ação social e política, e a gente se baseia muito na doutrina social da igreja, nos valores do evangelho. A gente tem compartilhado isso de uma forma muito clara, assim, para dizer que há um eco político do evangelho. Já se disse que a política é uma das expressões mais belas da caridade. Foi o Papa Paulo VI que disse isso. Então, nesse espírito, dentro do PASP, a gente sempre conclui o quarto encontro com um testemunho, com uma experiência pessoal, alguém que vivencia o tema do módulo, né? E o Marco, gentilmente, atendeu nosso convite para estar conosco aqui hoje, e trazer uma experiência muito rica, né? A trajetória, o percurso dele é um percurso muito denso, e acho que entender a política a partir dos municípios e do governo estadual, quando ele tem com essa ideia, tem uma visão do Estado como um todo, e essa vocação pessoal, esse chamado de querer servir o bem comum, querer servir a sociedade, querer servir o desenvolvimento, tudo isso está muito sintetizado na pessoa do Marco, e por isso eu agradeço muito poder te escutar. Nós tivemos, então, como disse o Eder, o último encontro foi eu mesmo que falei sobre a subsidiariedade, esse princípio de dizer, bom, se a comunidade pode fazer isso aqui, deixa a comunidade fazer. Se ela não dá conta, o município faz, se o município não dá conta, o consórcio faz, a região faz, aquela ideia da construção de baixo para cima. E, então, a gente mergulhou nesse tema que tinha sido já tratado pela Thaís na aula anterior, do ponto de vista mais jurídico e dos direitos humanos. Você está bem nessa linha do... Gustavo, que abriu para falar da política do bem comum. Enfim, você está fechando aqui com o chave de ouro. Agradeço mais uma vez. A dinâmica é você falar, e a gente deixa um espaço para as pessoas fazerem perguntas, poderem dialogar contigo. Normalmente, durante a fala, já surgem questões, né? Acho que você tem essa abertura para um diálogo já ir acontecendo. Tem a palavra. Obrigado. Primeiro, quero agradecer aí a Fundação, a Oficina Municipal, porque eu fiquei muito contente quando o Eder me fez o contato. E aí eu falei, nossa, que bom retornar aqui, porque nós já tivemos, inclusive, alguns cursos juntos aqui, né, Zé Mário? E foi muito bom. A experiência aqui é muito rica. E aí ele me mandou a temática, colocando de falar um pouco da experiência prática. E eu perguntei para o Eder se a gente teria a liberdade de colocar também que é Bela Via como as coisas aconteceram, porque isso, como o José Mário falou, aconteceu de um modo pela igreja, pela movimentação da igreja mesmo. Não, fique à vontade, porque o grupo
vida também tá nesse campo, nesse ritmo, né? Então, vamos cronometrar aqui para a gente não estourar, para poder também deixar para perguntas e alguns questionamentos, né? Mas eu costumo dividir de que eu tive algumas fases, né? Aliás, eu tive uma palestra uma vez, Zé Mário, que eu gostei muito, que o palestrante falou a respeito de fechar ciclos, né? E eu nunca tinha percebido como é gostoso realmente você fechar ciclo. Né? Se tem algum ciclo na sua vida que você não fecha bem, aquilo ali pode trazer problema lá na frente, né? E aí, depois que tive essa palestra, comecei a olhar para trás, não, realmente alguns ciclos que foram fechados. Então, por exemplo, quando eu estou com 17 anos, um ciclo se fecha, porque eu tenho uma experiência numa Semana Santa que me faz participar da igreja, de um grupo de jovens e tal, que é coisa que eu não imaginava que isso fosse acontecer. Então, começou um outro ciclo. Política, nem pensar, imagina. Aí, comecei a participar na comunidade, e aí a gente entrou na catequese. Fomos para a coordenação da catequese e fizemos um trabalho de muita organização. Passei no concurso do Banco do Brasil e sou funcionário do Banco do Brasil. E o Banco do Brasil também tem uma sistemática muito rígida de organização interna. Isso é bom, né? Quando você é jovem, trabalha num local que tem uma organização muito rígida, isso também influencia na sua personalidade. Então a gente implantou na catequese um sistema rígido também e a gente foi organizando e as coisas foram dando muito certo. Mas tão certo a ponto de que a gente se dava ao luxo na comunidade, que se alguém falar, se alguém quer ser catequista, você faça um curso intensivo, depois um extensivo, depois um estágio de um ano a dois, e a gente avalia se você pode ser catequista. Tantas pessoas que tinham para ser catequistas. Outras pessoas começaram a dar aula de violão, aí tinha tanta gente tocando violão que a gente fez escala, olha, vai tocar nessa missa aqui, ó. E a próxima? Daqui 2 meses e meio, né? Porque não tem prazo. Então a coisa foi crescendo muito. Agora, quando as coisas crescem, é como diz o Evangelho, joio e trigo, né? Cresceu o trigo, cresceu também o joio. E houve um rompimento feroz, mas muito forte mesmo, no ano de 88. Então, esse rompimento, nós somos praticamente expulsos da comunidade, pelo padre e sobretudo pelo bispo, que celebrou uma missa, nos colocando para fora. E agora? Né? Daí, quando uma porta se fecha, a outra se abre, nós conhecemos a espiritualidade naciana. Foi daí que a gente conheceu um grupo de pessoas que vivem a espiritualidade naciana e a gente começou, opa, isso aqui parece que é uma coisa interessante. Conhecemos também outros sacerdotes, o padre Viana, a gente está comentando aqui das missões em Rondônia, então a gente começou a atuar em outros campos, mas nada pensando em política. Até porque a gente fala, deixa a política lá e tal. Em 86, uma pessoa nos chamou a atenção numa palestra que ele deu, Plínio de Arruda Sampaio. Em Aparecida, ele deu uma palestra sobre fé e política e aquilo nos chamou muita atenção. Aí a gente fala, esse cara é interessante, era eleição para você eleger os deputados federais constituintes. Então nós não somente votamos ele, como fizemos campanha para ele, mas só, chega, mais nada, deixa quieto, não queremos envolvimento com nada. Só que uma das pessoas que convivia conosco foi candidato a vereador, em 88, e ele convivia conosco, não era assim, membro tão assíduo, mas era muito próximo. E ele foi eleito vereador, a gente começou a acompanhar o mandato dele. E aí, por incrível que pareça, quando foi chegando 91, 92, o padre que tinha tido um problema sério, que junto com o bispo nos expulsou, começou a falar, olha, acho que tem que indicar o Marco Aurélio para candidato a vereador. Aí eu falei, acho que ele está meio maluco, porque, né? Depois de tudo que aconteceu, e como é que ele está me indicando? Eu falei, então, vai ter uma reunião. Eu falei, eu não vou. Eu não vou na reunião. Ah, por que você não vai? Não, eu estou louco. Você acha que eu vou ser candidato para os outros? Não é melhor para mim, não. Aí tudo bem. Aí quando foi chegando no final de 91, falou, Marco, mas é para você ir na reunião. Ele está indicando algumas pessoas, você é um dos indicados. Como a gente já conhecia a espiritualidade naciana, a espiritualidade naciana coloca o seguinte, olha, diante de algo que você tem que decidir, pare, faça um retiro, faça um momento seu para fazer um discernimento. Falei, olha, eu não vou na reunião, mas eu vou no retiro. Carnaval de 92. Vou lá ver. Se tiver alguma coisa, eu da minha parte, mas vou lá ver. Aí eu estava lá no retiro, 92, padre Rigolin, não sei se você chegou a conhecê-lo, e ele que deu retiro, não sabia que eu estava lá para discernir questão política, nada. E eu, funcionário do Banco do Brasil.
E o retiro, quem já fez retiro em Nossa Senhora, ele sabe que são poucos tempos de colocação na sala e mais tempo de reflexão, oração. E você tem que estar muito atento. Pode vir alguma coisa na hora do almoço, na hora que vai dormir, pode, qualquer hora pode vir alguma coisa. Aí, num determinado momento, me vem assim: escuta, você queria ser pago só para fazer o bem? Claro, eu estou no Banco do Brasil, mas se de repente tiver alguma coisa que eu possa ser pago só para fazer o bem, não que o Banco do Brasil não seja um bem, é um bem, mas... né? Ah, tá bom, vem. Num outro momento de oração, vem assim: imagina uma pessoa com idade jovem, vem a seguinte pensamento: você queria ser pago pelo sistema para combater o sistema? Tô bom. Interessante, né? Ser pago pelo sistema para combater o sistema? Interessante. Mas deixei quieta a reflexão. Aí foi para a missa de encerramento. A missa de encerramento, o padre não sabia, né, que estava lá para dizer nisso. A missa de encerramento, Samara, foi aquele evangelho que Jesus pergunta para Pedro: tu me amas? Sim, mestre, tu sabe que eu te amo. E pergunta três vezes, não é isso? Terminou a leitura do evangelho, o padre Rigolim foi fazer a homilia. E ele fez a homilia da seguinte forma. Olha, isso é 92, isso é 2016, só para você ver como é que isso grava na gente, né? O padre Rigolim falou: pois é, meus amigos, meus jovens que estão aqui terminando o retiro, que beleza. Vocês viram o evangelho que Jesus pergunta para Pedro se tu me amas. Mas Jesus perguntou três vezes. Talvez Jesus quisesse que as pessoas, que Pedro respondesse o grau da resposta. E essa pergunta é feita para vocês hoje. E Jesus pergunta: tu me amas? E vocês que estão terminando o retiro podem responder: sim, mestre, tu sabes que eu te amo. E vocês respondem dizendo que vão sair daqui para fazer o bem para as pessoas. Vocês responderam no primeiro grau. Mas Jesus pode fazer uma segunda pergunta no segundo grau e perguntar: tu me amas? E vocês podem responder no segundo grau: sim, mestre, tu sabes que eu te amo. E você vai sair daqui com o compromisso de se unir com outras pessoas, com grupos, organizações, para fazer o bem. Mas Jesus pode perguntar para você no terceiro grau e você pode responder: sim, mestre, eu te amo. E você pode sair daqui dizendo: então, eu vou sair daqui para mudar as estruturas injustas. Dê a resposta. Quase que eu levanto e falo: gente, não sei para vocês, somelia, para vocês, eu não sei, mas que para mim, fechou, né? Não tinha. Aí eu saí de lá, falei: olha, me parece que a questão é essa mesmo. Aí eu tinha outra pessoa indicada, aí a comunidade, nós nos organizamos para fazer uma apresentação dos dois, e quem estava lá presente votaria para ver quem seria o candidato. Com o compromisso de que quem perdesse apoiaria o outro. E aí eu fui escolhido e fizemos a campanha, então, em 92. E, de fato, o companheiro Marcelino, que estava comigo, foi coordenador da nossa campanha. E fomos candidato a vereador. Aí fizemos a campanha, trabalhamos muito na campanha, não tinha recursos, mas tinha muito trabalho, e muita gente engajada, muita gente. Pessoas assim que ia pintar muro na hora do almoço, sabe? Coisa assim que nunca... é incrível, que ela foi fantástico. E a gente... eu fui o primeiro colocado do PT na época, 843 votos, o PT elegeu 2, então eu fui eleito. Aí pensou: oh, que legal e tal. A apuração em 92 ainda era de papel, então demorava um pouquinho. Quando terminou a apuração, era domingo, aí o pessoal estava tudo no quintal da casa da minha mãe, onde eu morava na época, e o padre morava próximo. Eu falei: Marco Aurélio, vai lá e convida o padre para vir aqui. Eu vou, ele que me indicou tudo, né? Fui lá na casa dele, aí a assistente dele que nos recebeu, ela falou: Márcia, queria que o pessoal do meu grupo está lá, né, na casa da minha mãe, e a gente queria que o padre Cândido fosse lá. Aí eu vou falar com o padre Cândido. Mas acabei de chegar em casa e chegou atrás, né? E ali o padre Cândido falou: Marco Aurélio, ele fala desse jeito, sabe? Marco Aurélio foi eleito por causa desse grupo aqui, né? Quer dizer, então, ali foi um negócio que não somente foi uma vitória eleitoral, mas também um novo momento, né? Acho que fechou um ciclo, começou outro, um novo momento com o padre Cândido. O bispo foi transferido, né? Então, aí eu... E nós começamos, então, com o vereador. Eu penso, Zemar, que a pedagogia de Deus, ele nunca mostra tudo para você. Que se mostrar, você não vai. Né? Então mostra um pouquinho. Coisinha de leve, né? Que se mostrar, você está fora. Isso é um mandato de vereador, sou funcionário do Banco Brasil. Então o que eu vou fazer? Vou pedir licença do banco,
para exercer seu mandato em tempo integral. Ah, mas você vai ganhar menos. Não tem problema, depois você volta o banco, faz carreira, fica tranquilo. 4 aninhos, só passa rápido, né? Aí eu fui. Aí, gente, primeiro mandato de vereador, lembra que o PT elegeu 2? Né? O segundo saiu e foi para o PFL. Ficou só eu, do PT. Aí era eu, de oposição, e todos os demais na situação. Falei, o que eu vou fazer aqui, né? Aí o que a gente começou a fazer? Trabalhar muito com a base. Nós pegamos o mandato, começamos a fazer muito curso, palestra, organização, reunião com família. Fizemos, inclusive, criamos o um nome, né? CLP, Conferência de Lideranças Populares. E a gente foi trabalhando muito na base, muito mesmo, né? E quando eu entrei para vereador, me falaram, Marco, tem 2 sessões de Câmara. Toda terça-feira tem 2 sessões de Câmara. A ordinária e a extraordinária. Eu falei, mas por quê? Porque os projetos são de 2 votações. Então você vota na primeira, se aprovar, vai para a segunda, já vota e morreu o assunto. Ah, vai ficar só para outra semana e tal. Tudo bem. Ah, um detalhe, a sessão extraordinária, ela é remunerada. Ah, tudo bem. Então tá joia. Aí começou. Quando foi julho de 94, portanto, 93, um ano e meio depois, eu fui pegar uma ata da sessão extraordinária. Porque você só pegava a ata da sessão ordinária. Por quê? Porque se você quer saber o que teve na sessão, você vai pegar a ordinária, que lá vota tudo. Na extraordinária, só vota o que já foi aprovado na primeira. Então, se você quer saber o que aconteceu, você lê a ordinária. Mas eu peguei uma ata da sessão extraordinária. Aí estava escrito ali, 0 horas e 15 minutos, começou a sessão extraordinária. Então, 0 horas e 15? Não, a sessão não começou meia-noite e 15. A sessão ordinária começava às 7, a extraordinária 9 e meia, 10 horas, 10 e meia. Coisa estranha. Aí eu fui lá, na secretaria da Câmara, e falei, me dá um livro das sessões extraordinárias. Meia-noite e 15, meia-noite e 18, meia-noite e 20, meia-noite e 25, meia-noite e 30, meia-noite e 10. Ela falou, escuta, por que que isso aqui está com data da madrugada de quarta e não da noite de terça? Aí o vice-diretor falou assim, você não sabe? Eu falei, não. Aí ele pegou um outro livro, então leia aqui. Resolução 520. Resolução 520 diz o seguinte. As sessões extraordinárias serão remuneradas desde que efetuadas em datas diferentes da ordinária. Aí eu falei, você está brincando. Você não sabia? Eu falei, não. Mexia com os 19 vereadores que receberam durante um ano e meio a mais, indevidamente, falsidade ideológica, falsidade na ata, que não começava naquele horário. E mais, a remuneração do prefeito e vice era vinculada à remuneração do vereador. Então subia do vereador, subia do prefeito e vice. E lembra até que um dia o pessoal do banco falou, Marcos, você só quer caçar os vereadores, prefeito e vice, né? O resto não, né? O resto tá tudo certo, né? Mas eu fiquei pensando, e agora? O que que eu faço com isso aqui? O que que eu faço com isso aqui? Aí com. Eu tinha um advogado que me ajudava gratuitamente, toda semana ele me atendia. E ele falou, Marco, você tem que refletir, porque se você fizer a denúncia, é uma denúncia pesada e pode caçar todos, inclusive você. Falei, para mim não tem problema. Se eu sair agora e sair todo mundo, pessoal, vamos embora, acabou o jogo, não tem problema nenhum. Mas eu preciso refletir se é para mim fazer isso ou não, né? Aí ele falou, olha, independente de você denunciar ou não, de imediato você já pegue, soma o dinheiro de um ano e meio e já devolva. E na sessão de hoje, você já diga o horário da sessão extraordinária. Então, quando começou a sessão extraordinária, eu falei, oh, meus amigos, às 21 horas e 18 minutos, estamos começando aqui a sessão extraordinária, o pessoal já, opa, o que aconteceu? Alguma coisa está errada aí, né? Aí acabou a sessão, o pessoal se reuniu numa sala e me chamou. Minha assessora falou, não vá, vai embora. Ainda bem. E eu fui embora. Aí 2 dias depois eu encontrei com o presidente chorando, falou, Marcos, você vai denunciar? Eu falei, não sei o que eu vou fazer, cara. Como é que vocês são um negócio desse? Ah, eu pensei que você sabia. Eu falei, como sabia, cara? Vocês estão malucos? Mas falaram que falaram. Sim, falaram para mim que tinha 2 sessões, que era remunerada, mas nunca falaram que era adulterada a ata da extraordinária, né? E agora? Eu falei, não sei o que eu vou fazer, né? Aí tinha um retiro do grupo das missões de Rondônia. Aí, buscando, o que que eu faço, né? Aí, não tinha padre, era um ministro. E foi feita uma leitura, ele não sabia nada disso, já ficou entre eu e o advogado.
e o ministro leu a leitura de Jonas. Que Pedro, que Deus falou para Jonas, vai a Nínive e anuncia lá para a turma que o negócio está feio. E Jonas falou, eu não. Eu vou para o outro lado, né? Aí Jonas vai para o outro lado, o que acontece? Né? Ele vai para um navio, tira a sorte, acha que ele que está causando tempestade no navio, jogam ele para o mar, a baleia engole ele, joga ele aqui, solta em Nínive. Acabou essa leitura, o ministro falou assim, então gente, vocês vejam o que, que acontece. Deus, quando manda você fazer alguma coisa, é para fazer. Bom, já entendi. Claro que você lembra do retiro, né? No sistema, para combater o sistema. Aí denunciei. Aí denunciei e falei, meu Deus do céu, que coisa doida, né? Aí tive que andar com segurança, lógico, né? Lógico, né? E aí eu denunciei, foi para o Ministério Público naquela época, em 94, não era como é hoje. E aí o Ministério Público pegou a denúncia, aceitou a denúncia e fez a ação judicial, e o juiz rejeitou a denúncia. O juiz rejeitou a denúncia. E o pessoal do outro lado ficou vibrando, nossa, que bacana. Por que, que ele rejeitou a denúncia? Porque ele foi verificando que no inquérito aberto, falou assim, escuta, você que adulterava ata? Eu não. Você que adulterava? Eu não. Você que adulterava? Eu não. Você que adulterava? A mesa. A mesa. O que, que o juiz falou? Como foi dito que quem adulterava até a mesa, e a mesa são cinco pessoas, e não dá para identificar quem, portanto, não posso aceitar a denúncia. Pessoal. Esse juiz está preso. Esse juiz está preso. Passou um tempo, ele foi condenado por ter matado a mulher e está preso. E o pessoal vibrou todo. Falei, a minha parte eu fiz, né? Aí foi encerrando o primeiro mandato, pensei agora, né? Vou embora para o Banco do Brasil, não. Daí eu fiz um retiro de novo, pensei, putz, mas... né? E aí também ficou claro isso, não, vai continuar, não tem que parar não, vai para frente. Então eu fui. Eu falei, mas já que eu vou, então eu vou fazer uma coisa. Depois de tudo que eu sofri na Câmara, claro que vocês acham, nem emoção de pesar minha passava na Câmara, né? Lógico, não passava nada. Aí falei, olha, então faz o seguinte, olha, me dê uma graça de eu ser o mais votado, então, vai. Aí eu vou abusar, né? Aí acabou a eleição, eu fui o segundo mais votado. Deve ter algum erro aqui, né? Eu pedi para ser o primeiro. Aí eu costumo dizer, claro que não é isso, mas eu costumo dizer, de que daí foi revelar nos computadores, de dar um jeito. Ó, a pessoa que foi eleita em primeiro lugar, o partido não atingiu o coeficiente, então eu fiquei como o primeiro na cidade. Falei, agora sim, agora deu certo. Daí fui reeleito vereador, e aí o PT elegeu mais três comigo. Aí nós ficamos em quatro vereadores do PT. Claro, um, a gente já tinha feito um trabalho bacana com a comunidade, com quatro, cada vereador tinha três assessores, então, 12 assessores trabalhando, mais dinheiro para o partido, então cresceu muito o trabalho lá. Mas jamais pensávamos em ser prefeito. Né? Isso daí não era pensamento nosso. Tanto que, quando eu fui reeleito, a nossa candidata a prefeita foi a segunda mais votada da cidade. Ela é candidata daqui a 4 anos. Morreu o assunto. Né? Só que ela saiu do partido. Ela saiu do partido. E tinha um médico, né? Muito bom também no nosso partido, e que ele foi tirado do nosso partido para ser vice em 96 do candidato que acabou ganhando a eleição. Então, ficou aberto ali a questão. E aí, falei, Marco, acho que agora é momento de ser candidato a prefeito mesmo, né? A Judite tinha saído, o doutor Armando já tinha saído também. Então, agora é você. Aí eu fui candidato a prefeito. E aquela entusiasta, vamos ganhar. Fizemos um slogan, música, tudo bonita, todo mundo ajudando, aquela vontade. E a cidade só se arrebentando, porque de fato ali era um negócio terrível a cidade, né? Eu chegava a dizer o seguinte, gente, se tivesse um relógio e que a cada corrupção ele desse uma volta, virava ventilador. Porque era demais, né? Tudo ali era desviado e as coisas foram parando, lixo superfaturado, foi um negócio terrível. Aí nós ganhamos a eleição nesse clima de mudança. Aí, quando nós ganhamos a eleição, começamos a ver, bom, vamos ver qual que é a dívida da cidade. Quanto que é o orçamento? A dívida da cidade era 153 milhões e o orçamento 136 milhões. Ou seja, se eu pegasse todo o dinheiro do orçamento,
né, e não fizesse absolutamente nada, nem lâmpada eu acendesse, não daria para pagar a dívida herdada. Eu falei, nossa, mas isso aqui é um prêmio, é um castigo, né? E mais, a eleição, ela ocorreu no primeiro domingo de outubro. No dia... Oi? 2000. Primeiro domingo de outubro. Em 17 de novembro, chacina num bairro, matam 10 jovens. 10. Então o prefeito eleito, mas não é empossado. Tomo posse dia 1º. Dia 2 eu vou fazer uma visita na prefeitura, ver os funcionários e tal. Dia 3, outra chacina no supermercado Pão de Açúcar com 6 mortos. Foi matéria nacional, dia 3 de janeiro de 2001. Houve um assalto no supermercado Pão de Açúcar, onde usou-se o povo de escudo e 6 pessoas morreram. Entre elas, uma funcionária grávida da prefeitura que eu tinha abraçado no dia 2. Né? Pensei, pombas? Como é que vamos fazer isso aqui? Né? Então a gente pegou aquilo ali com o desafio de reerguer a cidade. Como a gente tinha... a gente teve ali 55% dos votos. Então havia muita força popular, né? Então isso nos ajudou bastante, porque evidentemente que todos os que estavam antes do poder não nos apoiavam, né? Nem você tinha juiz, por exemplo, que era parente do ex-prefeito, né? E tudo que caía lá, em qualquer coisa, papel de pano, aceitava e dava liminar. E aí nós conseguimos, inclusive, afastá-la, porque provamos que ela não era isenta, não era imparcial. Então ela está impedida de fazer qualquer julgamento que envolva a minha pessoa. E tem um outro, que na primeira semana de prefeito foi pedir emprego para a mulher dele, eu não dei, mas também tudo que caia lá, liminar contra nós. Então a gente tinha muitas liminares contra a prefeitura, era uma coisa terrível. Mas tínhamos o apoio popular. Aí nós implantamos então o orçamento participativo. O orçamento participativo foi, acho que, a que mais nos deu escudo. Por quê? Quando você é eleito com crédito, né? Bacana. É um cartão de crédito, né? Mas ele vai cair uma pedra de gelo, vai derretendo. Primeiro mês, claro que não fez nada, você está arrebentada. Passou 6 meses, não deu tempo ainda, passou ano. Mas eu acho que vai fazer, né? Um ano e meio, está meio devagar, né? 2 anos depois, erramos de novo. É assim. No terceiro ano de governo, eu tinha 55% de rejeição. 55% de rejeição é cada 10 pessoas, de 5 a 6, falam de você nunca mais, chega. No terceiro ano de governo. Né? Voltando ao início do governo, o que nós fizemos? Orçamento participativo. Orçamento participativo, então o pessoal foi falar, pode falar quais são as demandas e tal. Aí quando nós terminamos as demandas de todos os bairros que nós fizemos as plenárias, deu 66 milhões de reais. Demanda número 1, não a 2 nem a 3, a 1. Aí eu falei para o meu secretário de finanças, e quanto que nós temos? Eu falei, 4 milhões para 66 de demanda. Então tá bom. O orçamento participativo, ele elegeu delegados, e esses delegados elegeram os conselheiros. Então nós temos um pacto com eles. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu sei que todo mundo aqui, que não tem bairro asfaltado, que era a grande maioria, que assalta. Então eu vou dizer para vocês, se eu fizer um bairro, é único nos 4 anos. Então, todos os bairros que precisam de asfalto, nós vamos dividir em fases. Fase 1, fase 2, fase 3, fase 4. No primeiro ano, a gente faz a fase 1. No primeiro, segundo ano, a fase 2. Terceira, fase 3. No quarto, a fase 4. Fizemos um pacto. Isso a gente divulgou, bem divulgado para a comunidade. Então, as pessoas sabiam que naquele bairro fazia feito a rua A, B, C, D e pronto, nesse ano. Outro bairro e tal. Para fazer em fases. E aí, a gente conseguiu um fôlegozinho para você fazer um pouco de obra, as pessoas perceberem que a coisa estava começando a andar. Agora, por que nós tínhamos 55% de rejeição se as coisas estavam, se as finanças estavam sendo saneadas e as obras estavam começando a ter na cidade? Porque Jacareí tinha uma coisa no centro da cidade que era um lixo, era uma praça no centro, terrível, suja, servia só para prostituição, e tinha uma linha do trem que passava ali no meio, que não tinha mais trem, fazia muito tempo. Aquela ali era o símbolo da coisa velha, da coisa antiga. Né? Então, quando a gente fez pesquisa, eu falei, escuta, os pesquisadores mostravam, falei, que povo ingrato, depois de tudo que eu fiz, estou com 55 de rejeição, que negócio é esse? Falei, olha, o negócio é o seguinte, se você não fizer o que a gente chama de obra âncora, ou seja, aquilo que
ancora todas as obras do governo, que dá a marca do governo. Se você não fizer essa, pode assaltar tudo que você quiser. A obra âncora está muito clara. É tirar a linha do trem e modernizar o centro. Tem que fazer isso. Então, isso foi outubro de 2003. Então, todos os nossos esforços vão ser para que a gente faça a obra âncora. Porque a gente sabia que se nós tivéssemos a oportunidade de um segundo governo, a gente entraria com muito mais possibilidade de continuar as transformações da cidade. Né? Hein? Linha do trem. Daí, fizemos, conseguimos tirar a linha do trem. A linha do trem, desde 1967, o pessoal estava tentando tirar. Falei, gente, nunca ninguém conseguiu. Como é que não vamos conseguir? Falei, tem que ir atrás, tem que ir atrás. Então, tinha que ter autorização do CONDEFAT. Né? Aí, a minha chefe de gabinete falou, daqui. Que documento que você tem que assinar? Esse. Então, me dá aqui. Pegou o motorista, eu vou aonde tiver esse pessoal. Foi lá, o pessoal está reunindo aqui. Ela pôs uma cadeira e ficou sentada. Então, vai, quer ir no banheiro? Eu falei, não vou no banheiro. Almoçar, não vou almoçar. Ficou lá até pegar o pessoal, porque senão, se você entrasse com processo, tem que ser ali. Aí conseguiu pegar, e nós fizemos um ato para tirar a linha do trem, dia 6 de fevereiro de 2004. Claro que a oposição, vendo essa movimentação, também entrou com tudo que podia fazer para parar essa obra, para que não tirássemos o trem. E uma delas foi fazer uma denúncia no Ministério Público Federal, dizendo que o trem, a linha do trem, era um patrimônio histórico, cultural da cidade, que não podia tirar tudo. E tinha uma promotora de São José dos Campos que achava que, não, imagina, se o trem... Ai, meu Deus do céu. Como é que não fazer isso, né? Então, no dia 6 de fevereiro de 2004, que nós marcamos para fazer a retirada da linha do trem, nós fizemos um planejamento estratégico para o dia 6. Quem que pode nos atrapalhar nisso? Sindicato. Por quê? Você pode lá protestar, não sei o que, não sei o que. Então, marca a reunião com o sindicato de negociação salarial no mesmo horário, em outra sala. Então, tem. Quem mais pode atrapalhar? Ah, promotor de São José dos Campos. Então, promotor de São José dos Campos. Então, tá bom. Então, o presidente da Fundação Cultural marcou uma reunião com ela para ver patrimônio histórico. Entendeu? E ela veio. Entendeu? Quem mais pode atrapalhar? Uma liminar de alguma coisa que pode vir. Então, tá bom. Então, nesse dia, eu não vou sair para nada no gabinete. Eu não estou para ninguém. Só vou sair na hora que for lá para tirar a linha do trem. E meu jurídico também não pode sair. Ficamos lá. Aí nosso pessoal foi na frente. Marco, pode vir. Fomos lá e tiramos a linha do trem. Aí começou. Aí depois que tirou, já era. Né? Nós cercamos a praça, tiramos a linha do trem. E daquilo ali, a prefeitura começou a mudar. Porque ali era âncora, né? Só para vocês terem uma ideia de obra âncora, como é que ela influencia, nós fizemos pesquisa qualitativa antes da obra âncora e depois da obra âncora. Antes da obra âncora. Pesquisa quali. E aí, o que você acha, prefeito? Ah. Devagar. Imagina, um pouquinho de asfalto ali, mano. Um pouquinho de asfalto aqui. Termina nada. É, isso aí não dá bom. Depois da obra âncora, o que você acha do prefeito? Como não tem dinheiro, ó, você vê como o cara tem visão. É um pouco aqui, um pouco ali, um pouco aqui. Tá. Entendeu? Muda, é? Muda. A oposição inventou um negócio que pegou na cidade. Inventaram que eu não morava na cidade. Imagina, nem pode, né? O prefeito é obrigado a morar na cidade. Mas pegou, não teve jeito. Antes da obra âncora, o que você acha, prefeito? Ah, nem aqui ele mora. Ah, mora em São José. O que você acha que um cardeiro está preocupado com a cidade? Depois da obra âncora, o que você acha, prefeito? Que bom que ele mora em São José, né? Faz as coisas boas dela para cá. Olha que beleza que tá. Muda. A obra âncora muda. Então, você pode ter um governo muito bom, se não tiver uma marca, né? Você pega e você fala assim, Fernando Henrique Cardoso, real. Lula, Bolsa Família. Né? Então você tem que ter. Vamos lá, Maluf, São Paulo, pessoal, na época o que era? Era o Paz, Viva Leite, tinha mais um. Não, mas o Maluf na prefeitura era muito Paz. Rota na rua. Então tem que ter marca. Suplicy, renda mínima. Se você não tem uma marca, se você não tem uma âncora, né? Você pode fazer o que for. Não adianta, as coisas vão se dispersando. Né? Aí fomos reeleitos. E aí. O segundo mandato, evidentemente, com uma visão muito melhor de administração, de planejamento, a gente planejou-se muito melhor no segundo mandato. E falamos assim, ó, gente, agora nós estamos aqui há 8 anos, né? Nosso vice é do PPS, nosso vice é de extrema confiança e o sonho dele é ser prefeito. Então vamos passar o bastão para outra pessoa e tal. Ah, legal, então, bacana. Então a gente foi trabalhando
para que o vice-prefeito fosse o candidato a prefeito em 2008. Em dezembro de 2007, ele infarta e morre. Infarto e morre. Aí, e agora? Aí, Hamilton, é você. Eu? Falei, pois é, você. Posso pelo menos conversar com a minha mulher? Falei, pode. Ela falou, aceitou. Então, Hamilton é extremamente desconhecido. Chegou em janeiro de 2008, fizeram uma pesquisa, ele tinha 2%, o adversário 50%. Mas os pesquisadores falavam, vocês podem ganhar uma eleição, porque o governo tem aprovação. E o candidato de vocês só tem 2% porque ele não é conhecido. A hora que vocês o tornarem conhecido, saber que é ele que dá continuidade ao projeto, ele ganha a eleição. Aí trabalhamos até não querer mais, porque em Jacareí não tem televisão. Então tem que ir um por um. Olha, eu que sou amigo, sou candidato. Eu que sou amigo, fez isso. E ganhamos a eleição novamente em 2008. E depois ele foi reeleito. Então agora estamos terminando um ciclo de 16 anos. Se Deus quiser, se o candidato atual não morrer, nós vamos passar para outro partido agora. Pelo amor de Deus, Emerson, cuida da sua saúde, né? Porque a gente já tinha esse projeto de passar para outra pessoa. Agora você é você a bola da vez. Então chama-se Emerson que vai ser candidato. Bem, aí passado os 8 anos, voltei para o Banco do Brasil. O pessoal até achou estranho. Falei, voltar para o Banco do Brasil. Falei, fazer o quê? Mas não tem uma boquinha. Falei, que boquinha, cara? Não quero boquinha. Sou funcionário do Banco do Brasil, né? Voltei para o banco. E saí candidato a deputado. Fui eleito. E fizemos 4 anos de mandato, e na última eleição, agora não fui eleito, mas é que a nossa candidatura ela foi impugnada, o registro da candidatura não foi aceito, porque quando eu era prefeito, tinha uma conta de um consórcio municipal, da qual eu fui o presidente, não aconselho ninguém a ser presidente de um consórcio, de nada, porque qualquer coisa que alguém faça lá embaixo é você que responde, né? Um funcionário fez problema, deu problema, eu o exonerei, fiz processo contra ele, mas conta rejeitada não teve jeito. Não tem conta rejeitada, não posso ser candidato. Então, minha candidatura foi impugnada, não fui. Bem, não fui. Aí passou um tempo, o Carlinhos me chamou para ser secretário em São José de Habitação. Eu aceitei e atualmente sou secretário de Habitação em São José. Agora, olhando isso aqui, né? O que, que a gente tira de frutos dessa caminhada? No mandato de vereador, como vocês viram, foi um mandato extremamente combativo de oposição, e era um combate aos desmandos e também era uma organização da população. Né? O mandato serviu para isso. Eleito prefeito, qual que era a questão? Além de acabar com a corrupção, desvio tudo, o que tinha que fazer? Inverter a prioridade. Inverter a prioridade, claro, você mexe com muitos interesses, mas a gente foi invertendo a prioridade. Né? E aí tem algumas coisas que marcam que eu queria partilhar com vocês. Tinha um clube, no centro da cidade, chamado Trianon Clube, que era um clube que, para você entrar lá, você tem que ser rico e branco. Se fosse rico e negro, podia entrar por trás. Era isso mesmo. Isso aí, não estou exagerando em nada. Era isso o clube. Era a marca da elite. Pá! Tudo bem. Todo mundo sabe que os clubes, a partir de 2000, começaram a entrar em problemas, em declínio, porque deixou de ser frequentado, né? Poucas pessoas ficaram de sócios do clube. Então, começou a endividar-se demais. Taxa de lixo, IPTU, começou a endividar-se demais. Aí nós tivemos uma conversa com o pessoal do clube. Olha, vocês estão com um negócio assim de cidade aqui, é um elefantão, né? Porque vocês não têm sócios para tudo isso e custa dinheiro. Vocês devem tanto de IPTU e tanto de taxa de lixo. Podemos fazer um acordo e a gente compra o clube e abate as dívidas. Então, quer dizer, o valor que a gente ia pagar, o dispêndio da prefeitura era pequeno. E para o clube também era um bom negócio, porque tinha uma outra sede no outro local. Então, se livrava daquele negócio que só dava despesa. Aí compramos o clube. Compramos, e isso veio para a educação. Aí demos uma arrumada, está no clube. E aí, todas as crianças da rede municipal escolar começaram a ter acesso a um clube cujos pais nunca tiveram acesso. Né? Aí tem uma cena que eu gosto de contar sempre. Né? A piscina é aquecida. Imagina. A pessoa mora num bairro extremamente pobre, o filho vai lá na piscina aquecida. É claro que os pais ficavam espiando o buraquinho do filho dele, né? Ainda meu secretário de educação tapou os buraquinhos. Falei, Laudir, que maldade. Não pode mais ver o filho. Falei, prefeito, calma, prefeito, sobe aqui. Aí subi, olha aqui essa sala. Uma sala com ar-condicionado, com televisão. Ele colocou câmeras que filmava a piscina e os pais podiam assistir as crianças em sala. Falei, Laudir, agora sim, pode tapar os buraquinhos, né? E eu vim aqui em São Paulo, conhecer o céu da Marta. Aí eu falei, isso aqui é bom demais, gente. Isso aqui é bom.
Né? É bom demais. Né? Porque, e ele tem um componente... ele tem um componente ideológico fantástico, né? Porque você pega o local, sei lá, um terreno que está lá jogado, normalmente está afastado do centro, portanto, um lugar que não tem muita valorização, e faz um equipamento daquele que você valoriza todo o entorno, né? Então, a gente vai fazer, não dá para fazer um céu da Marta, mas dá para fazer, a gente chamou de Educa Mais. E aí nós pegamos, começamos a fazer o Educa Mais Jacaré. Então, o que aconteceu? Alguns locais que tinham Educa Mais, a casinha da pessoa que valia 40 mil passou a valer 120, 130. Né? Porque você, não é isso? Você sobe o valor imobiliário do entorno. Né? E você coloca o que há de melhor qualidade ali. Eu nunca esqueço um Educa Mais, que meu secretário de educação falou, Marco, está aqui o projeto. Só que a quadra, esse projeto com essa quadra custa 4,5. Esse projeto com essa quadra custa 6. Qual que você quer? Falei, além da diferença de 1,5 milhão, qual que é a outra diferença? Falei, a diferença é que aqui é uma quadra muito boa. E essa aqui é uma quadra que é padrão para jogos pan-americanos. Falei, então é essa. Porque o bairro que você vai colocar isso aqui é um bairro extremamente carente. Então você vai colocar o que tem de melhor qualidade. Então colocou-se uma quadra que pode receber jogos pan-americanos, padrão, para que seja o melhor naquela comunidade. Né? E terminando o mandato, falou, olha, nós estamos querendo colocar Wi-Fi na cidade. Né? Escolhe um bairro, já, acabando o mandato, escolhe. Eu falei, 22 de abril. Eu falei, louco! Lá longe, falei, pois é. É lá longe mesmo, porque esse bairro teve pouca coisa nossa, então é lá que nós vamos colocar Wi-Fi. Colocamos Wi-Fi lá, uma comunidade bem, bem distante. Né? Então o que a gente começou a perceber? Né? Uma vez eu tive uma palestra com um deputado federal, Arlindo Quinalha, que ele falou uma coisa que eu nunca mais esqueci. Ele falou, gente, a política ela é uma faca em que você corta os alimentos para poder dividir os alimentos, para que o alimento não fique com uma pessoa só. Você corta, você divide, você partilha. Mas se alguém quiser pegar essa faca para matar alguém, também pode. Depende de como você vai usar. Né? E eu nunca mais esqueci essa frase, porque é verdade mesmo. Né? Quer dizer, é possível você pegar, através das ações políticas, você melhorar a qualidade de vida das pessoas. Nós começamos a colocar ônibus para pessoas adaptadas. Hoje pode ser comum, mas em 2001 não era comum assim. Né? A pessoa que tinha algum tipo de problema de mobilidade não subia no terceiro andar. Mas por que eu não soube? Porque só tem escada. Falei, então pega o elevador do prefeito e adapta para o elevador do prefeito e pronto. Quer dizer, a emoção que tem uma pessoa de subir pela primeira vez no terceiro andar para ir no gabinete do prefeito, coisa que ela nunca pôde fazer na vida, parece coisa simples, mas não é. Mas não é. Né? Tinha uma comunidade, que eram os barracos, que era uma comunidade chamada Parque Minha Lua, que nós conseguimos um projeto habitacional e nós os levamos todos para a casa de alvenaria. Eles mudaram no dia 20 de julho de 2007. Aí eu falei para minha, na época, namorada, no dia 19 de julho, vamos lá, os barracos lá. Fui lá, Mari. O pessoal tá na rua, com fogueira. Falei, gente, vocês vão dormir? Falei, capaz, prefeito, será que nós vamos dormir? Vem aqui, vem com esse meu barraco daí, que eu entrei no barraco dele. Meu Deus do céu. Falei, você acha que nós vamos dormir? Vamos sair desse negócio aqui para aquela casa lá. E por que 20 de julho? Porque 20 de julho é dia do amigo. E eu falei, vai ser no dia 20 de julho, dia do amigo. Para mostrar que a política tem que ser amiga das pessoas que mais precisam. E fizemos esse ato, dia 20 de julho de 2007. Entregamos as casas para as pessoas lá. Né? Então essas coisas marcam muito a gente. E deixa, é claro que tem muita dificuldade, processos que você tem nas costas, multas, essas coisas todas. Porque eu lembro, por exemplo, uma conta que não foi aprovada no Tribunal de Contas. Só não vou contar aqui o que é, porque está sendo gravado. E ele fala, então reprove. Então reprove. Reprovou. Isso tem custos. Isso tem problemas lá na frente. Né? Então é muito difícil isso. Mas tem muita coisa boa também que você aprecia. Agora, tem umas coisas que vou terminar aqui para abrir para vocês, que é o seguinte. Tem coisa que acontece que você fala, não é possível como que pode acontecer essa coincidência. Eu era deputado estadual, e comecei a acompanhar o caso de moradores de uma comunidade chamada Pinheirinho. E aí, de repente, olha, a juíza deu liminar para tirar o povo do Pinheiro. Imagina, são 7 mil pessoas. Você acha que vai tirar esse pessoal de lá? Só que o tempo foi passando, né?
E dia 22 de janeiro de 2012, eu fui acordado com o telefonema: Marco, a tropa de choque invadiu e aqui está um inferno. Aí eu vou lá. E lá, olha, você pode ser deputado, terno e gravata, rei, doutor, leva a bomba do mesmo jeito. Se eu não corro, levaria a bomba, tive que correr tanto quanto qualquer outra pessoa. Aí me senti muito impotente, falei, não é possível que eu, sendo deputado estadual, não possa fazer absolutamente nada nessa aqui, nada, né? E para que o Pinheirinho acontecesse o que aconteceu, teve que ter um conjunto de ações muito bem concatenadas para poder dar aquilo lá, né? Só para vocês terem uma ideia, o presidente do Tribunal de Justiça, que podia caçar liminar, ausentou-se do Estado. E o assessor dele, juiz assessor dele, acompanhou lá presente a desocupação do Pinheirinho. E ele despachou nos autos. Tem alguém formado em direito aqui? Quem é formado em direito sabe que você não pode, se você não é o juiz daquela causa, você pode pedir a manifestação do juiz, mas ele despachou nos autos. Quem que é? Ele é o Rodrigo Capês, irmão do atual presidente da Assembleia, Fernando Capês, né? Um terreno que pertence a Nagy Narras. Gente, aquilo ali foi um inferno, um inferno, um inferno. Aí quando chegou a noite, disse, onde que eu vou à noite? Né? Só tem um lugar que eu posso ir na missa à noite. Na missa do padre que acompanhou a desocupação do Pinheirinho. E o padre celebrou, liguei para ele, padre, onde é que você vai celebrar a missa? Em tal lugar, sim, eu fui. E o padre falou, nessa missa de hoje não tem grande entrada, não tem glória, não tem nada. Porque nós estamos de luto. Né? E celebrou a missa. A hora que acabou a missa, nós dois ficamos conversando ali fora, tocou o telefone dele. Falou, pessoal do Pinheirinho está invadindo a igreja. Porque não tinha, estava fazendo na rua. Uma parte foi para os abrigos e outra parte foi para a igreja. Eu falei, vamos lá para a igreja. Porque tinha trabalhado numa capela. Aí nós fomos lá, por incrível que pareça, nós estávamos. A igreja estava. O templo estava fechado. Então eles entraram no pátio da igreja. Lá, quando nós estávamos lá, a polícia militar jogou uma bomba lá dentro. Lá dentro. Isso não pode fazer. Né? A igreja é uma embaixada do Vaticano. Né? Então houve uma invasão. Então, atrocidades assim, né, desrespeitou-se tudo que podia ser direitos humanos, que pode ser pensado. Né? Como é que Deus está falando isso aqui? Gente, é muito sofrimento, é muita coisa. Isso foi 22 de janeiro de 2010. 12. Tentei fazer uma CPI na Assembleia para apurar o Pinheirinho. De jeito nenhum. Hipótese alguma. Nunca. Né? Não teve apuração nenhuma. Mas aí, mesmo assim, eu entrei na Comissão de Direitos Humanos. Trabalhei com o deputado Adriano Diogo. Tenho uma alegria de falar dele. Um deputado muito atuante. Né? E aí não conseguimos apurar o Pinheirinho, mas apuramos a questão da USP, a questão do estupro, dos tratos violentos. Fiz um trabalho muito bom. Com outras atrocidades que desrespeitaram a questão dos direitos humanos. Mas o que aconteceu no dia 22 de janeiro de 2013? Nasceu meu filho. Exatamente um ano depois, nasceu meu filho. Tá bom. E o que passou depois, quando eu deixei de ser deputado? Eu recebi um convite do prefeito Carlinhos, que não era o prefeito da época do Pinheirinho, era um outro prefeito. Falou, Marco, você quer ser secretário de habitação aqui em São José? Tudo que eu quero, né? Secretário de Habitação para poder viabilizar o Pinheirinho, que já está em andamento. Então, hoje, amanhã, por exemplo, vai ter o sorteio das unidades. São 1.461 famílias que vão ser colocadas no empreendimento de casas Pinheirinho. Né? E vai ficar um grupo ainda, que não vai caber todo mundo lá, vai ficar para depois. Como é que pode, né? No dia 22 de janeiro de 2012, eu estava lá com total impotência, sem poder fazer nada. O tempo passa, sou secretário de habitação, da qual nós estamos viabilizando as casas do Pinheirinho. Não sei se isso é coincidência ou não, né? Mas acaba tendo um link com aquilo que a gente refletiu no retiro. E você está na política para poder fazer algo pelas pessoas, né? E eu, particularmente, sinto que o ciclo de prefeito, nesse momento, fechou-se, foi com dois mandatos.
Ah, você não vai ser candidato, mas gente, deixa para os outros. Eu já tenho processo até o final da vida. deixa para os outros, acho que outras pessoas têm que entrar. Esse candidato nosso agora, Emerson, é extremamente jovem, a vice dele é uma pessoa com mais experiência. Vamos tentar colocar outras pessoas, porque acho que uma das coisas que falta na política é novas lideranças, né? E tem gente que não quer que o outro cresça. Graças a Deus, eu tenho o Hamilton, foi meu secretário, virou prefeito, a minha assessora Rose virou vereadora, tinha um outro que me acompanhava no grupo, foi vereador por algumas vezes, que as pessoas têm medo dos outros crescerem, né? Tem um caso, gente, olha só, o vereador tinha que atender o munícipe e pediu para o assessor dele atender. O tempo passou, o vereador perguntou para o assessor, e aquele caso lá? Não, aquele caso eu resolvi. Como assim você resolveu? Não, o problema dele é um problema de água. Aí eu fui lá no SAI, resolvi, e está tudo certo. Falei, você não podia ter feito isso. Falei, como não? Você podia só pegar, mas na hora de resolver lá no SAI, é eu que tenho que ir. Sabe? Umas coisas, sabe? Muito pequenas. Sabe? Então tem gente que tem medo de deixar os outros crescer. Eu acho que as pessoas pensam o seguinte, ó, se eu estou aqui, e esse aqui vai tomar o meu lugar, ele vem aqui e pega o meu lugar. Eu falei, não, gente, não funciona assim. Se você está aqui, tem outro que pode pegar seu lugar, ele faz isso só. Você abre outras coisas para você. Porque não é, sabe? Mas é uma coisa difícil. Então eu acho que hoje a gente colhe frutos de falta de lideranças na política, né? E aí quando você conversa com algumas pessoas, você fala assim, mas não é só na política, não. Falta líder na igreja, falta líder no sindicato, falta líder na fábrica. E é verdade, quando você começa a ver, né? Que não hoje fala, ah, tem que ter eleições no Brasil. Tá, e quem são os candidatos? Você enche 10 dedos? Né? E acho que é difícil uma cidade que possa falar que tem 10 candidatos a prefeito. Né? Qual cidade que tem? 10 candidatos? 10 assim, sério. Agora, se você não tem 10 pessoas, uma cidade de 200, 400, 500 mil habitantes, não tem 10 pessoas? Não tem. Tem 2 ou 3 ou 1, né? Então, eu acho que essa questão de formação de lideranças, e aí, por isso que eu sou apaixonado pela oficina, que ela investe nessa questão de qualificação, de cursos para as pessoas, porque eu acho que precisa ter mais gente que assuma lugar. Ah, o pessoal foi tudo na rua lá para protestar. Falei, que pessoal? Quem que é o líder? Quem que está despontando? Quem que é a pessoa que depois desse movimento, olha, eu vou sair daqui para mim poder liderar um movimento? Quem? Né? Quer dizer, eu acho que a gente está vivendo uma carência aí muito grande disso. Mas, dependendo do que vai acontecer depois, né, de terminado esse mandato do prefeito Carlinhos, que acaba agora em dezembro, e eu terminando essa questão da Secretaria de Habitação, eu não sei muito o que vai acontecer ano que vem, mas, por via das dúvidas, a gente já se organizou com algumas pessoas e a gente montou um instituto em Jacareí, chamado Instituto Aplauso, e a gente está começando alguns cursos para esse instituto. Então, quem sabe por aqui pode ser um caminho da gente ajudar na formação, na orientação, de formação de novos líderes. Né? Então, nós estamos indo por esse campo. Né? Para ficar assim, deixar uma coisa bem, bem tranquila, bem aberta a partir do ano que vem. Nessa trajetória, eu me casei em 2008 e hoje tenho 2 filhos. E, gente, quando eu era prefeito, eu era solteiro. Os que os meus secretários queriam que eu casasse, tivesse mulher e filho. Porque quando você é solteiro, está cheio de gás, cara. Desculpa falar, mas teve secretário meu que morreu, né? Infartou, né? Era um ritmo violento, violento mesmo. Era domingo à noite, não sei o que. Ligava mesmo, domingo, escuta, que tal coisa aqui? Ó, estou passando a pão, um negócio aqui. E tinha que vir, o pessoal vinha mesmo, né? Então a pessoa, escuta, não dá para arranjar uma mulher psicada, uns filhos, isso aqui, dá um jeito, porque não é possível, né? Mas era, como você toca aquela comissão, né? Fala de meu amigo, olha, eu falo para as pessoas quando ganham a eleição para o prefeito, fala uma coisa para você. Atue no máximo que você pode atuar, para quando você acabar, você não ter saudade. E falou assim, ah, tem que voltar para fazer o que eu não fiz e podia ter feito. Não faça isso. Né? Faça tudo. Para que você saindo, fala, chega, cumpri minha missão, né? E agora vamos partir para outra. Né? Porque vale a pena. Né? Vale a pena. Vale a pena no sentido de você vir com outra missão. Agora, de reconhecimento popular, isso daí também aos poucos vai acabando. Né? Quando em 2008 estava terminando o mandato, nós conseguimos eleger o Hamilton. E eu tenho... A gente viu que a influência do governo nossa foi forte. Hoje a gente faz pesquisa e nossa influência é menor. Mas aquele que foi feito, foi feito. Foi assim, mas as coisas vão se apagando. Isso daí, né? Faz parte. Tanto que quando eu fui entrevistado para a oficina municipal, perguntaram para mim, Mário, o que você acha que a oficina municipal podia fazer? Eu falei, faça a preparação psicológica para os prefeitos. Porque às vezes o pessoal não entende que quando acaba o mandato,
acaba também, sabe, as visitas que você tem. Você faz uma festa, enche de gente, agora não enche mais, sabe? É verdade. A pessoa fica doida, né? Último aniversário do meu filho, minha esposa, nossa, veio tanto pouca gente. Falei, Adriana, não sou mais nem prefeito nem deputado. Você queria o quê? Até a oração semanal que eu tinha, enchia de gente. Agora, eu, minha mãe, meu padrasto, quatro pessoas, sim, comigo. Lotava. É assim. Né? As pessoas pensam que a gente não percebe. Agora você não pode se iludir. Percebe que você está cheio de gente do seu lado, que você está aí como prefeito ou deputado. E depois que isso passa, acabou. Né? Então, até falei, trabalhar um pouco isso, porque às vezes tem gente que não se conforma de acabar o mandato e o telefone não tocar mais como tocava antes. Né? E eu ainda, graças a Deus, que já passou, fechou o ciclo, pá, fechou. Né? Acho que aquilo que foi discernido foi feito. O que vai vir depois, a gente vai ver. Gente, essa, assim, resumidamente, é a experiência, né, que a gente está vivenciando, e do qual eu sou muito grato a todos, porque uma experiência assim, tem que ter muita gente para te ajudar, muita gente. E as pessoas vão se cruzando na sua vida, né? Vocês pensam que no primeiro ano, gente, quando você ganha para prefeito, o que vem de convite para você, que instituto não sei o que vai dar isso aqui para você, você ganhou um prêmio não sei o que, tudo coisa, essas coisas aqui. Aí, um dia chega uma carta na minha casa, olha, está sendo convidado para participar junto com os prefeitos, de graça para levar. Por mais uma porcaria dessa. Felizmente, eu levei essa carta para a reunião e o meu vice foi feito, que é aquele que faleceu. Eu falei, gente, ó, entre tantas coisas que chegou essa aqui, ó, imagina, viagem para a Alemanha de graça. Tá bom. Aí o Davi falou, deixa eu ver aqui. Peraí. Não, Marco, isso aqui é Conrado Adenauer, isso aqui é sério. Sério? Isso aqui é sério? Mas Davi, mas é sério, isso aqui o pessoal faz isso mesmo, então. Daí que eu tive a alegria de conhecer o Zé Mário Brasiliense e a gente tá aqui junto, né? Porque tomar um cuidado para discernir tudo que chega na sua mão, né? E foi uma experiência fantástica ter ido para lá. E olha como é que são as coisas, Mário, que eu vou terminar mesmo. Nós conhecemos os CRAES lá. Passou o seu tempo, virei deputado estadual. O que a gente votou na Assembleia? Formação da região metropolitana do Vale Paraíba. Por que eu tenho na minha cabeça? O CRAES. Né? É outro nome? É outro nome. Mas enquanto conceito, é isso. Quer dizer, você buscar soluções de problemas que extrapolam a capacidade do governo municipal, mas que está dentro do âmbito de uma unidade, de um grupo, né, que é possível. Graças a Deus nós votamos isso. Fui para várias cidades, falei do consórcio. Ele está implantado do ponto de vista legal, mas não do ponto de vista prático. Porque também você tem que liberar, o governo tem que ter a grandeza de liberar algumas coisas para ter certa autonomia. E isso no estado de São Paulo é muito difícil, né? A coisa é bem centralizada. Mas está aprovado por lei. Demorou 10 anos para aprovar. Aprovou. Eu acho que é um ganho, né, que nós temos. E aí a implantação de fato de direito existe. De fato tem que ser mais para frente.